coisa que precisamos pra civilização real. Corridas de kart! Duas vasilhas de zumbis. Quatro melhores amigos. A vida não tem como ficar melhor que isso. Nada pode estragar esse dia. Dark, por favor, me diz que isso foi o seu estômago. Não foi, não. O Hurley tá bem quietinho. Deus. Ai, caramba! Isso é um scanner de rádio. Não podem nos ouvir, mas ouvimos ele. Pelo que eu tô vendo, não somos mesmo os últimos da Terra. Nada demais, só que a morte tá no telhado. Ai, era um alado, mas enorme. Tipo, um alado real. Eu tenho um plano. Eu espero que seus não. Planos tão ruim que não dá nem pra chamar de plano. Confia em mim. Ai, eu tô bem. Amplificadora de sinal de longa distância. E aí podemos contactar outros humanos. Ver quem mais tá lá fora. E não vamos ficar sozinhos. Tem mais coisa acontecendo do que só aquele raio. Mexeu com o Jack! Mexeu com todos nós! Pela glória! Zumbis? Zumbis surpreendentemente fortes.